Oi, gente, meu nome é Liz. Eu sou de São Paulo, sou formada em Direito e sou diplomata. Eu fui aprovada no último concurso de admissão à carreira de diplomata, que aconteceu em 2022. E nesse ano eu fui beneficiária da bolsa do Programa de Ação Afirmativa do Instituto Rio Branco. Eu acho que no contexto do Dia Internacional pela Luta contra a Discriminação Racial, esse é um programa de ação afirmativa que deve ser ressaltado. Ela foi uma iniciativa pioneira no governo brasileiro, anterior mesmo à lei de cotas no serviço público. E ele funciona até hoje, há 21 anos, quase 50 novos diplomatas já foram beneficiários da bolsa. E em relação à minha própria preparação, ela foi muito importante. Ela me ofereceu apoio financeiro para que eu pudesse custear os meus estudos, que são bastante caros. O programa de ação afirmativa do Instituto Rio Branco não foi importante só para a minha preparação e para os outros candidatos que foram beneficiados, mas ele também é importante para o serviço exterior brasileiro. O nosso trabalho como diplomatas é de representar os interesses do Brasil no exterior e os interesses da população brasileira. Então, quanto mais o corpo diplomático reflita a diversidade dessa população, mais o país tem a ganhar. Não só isso, mas o aumento da diversidade étnico-racial dentro do Ministério das Relações Exteriores também tem contribuído para o aumento de outras diversidades, como, por exemplo, a de gênero e a regional. Por isso, eu acho que todo candidato negro que se interesse pelo concurso de admissão à carreira de diplomata deveria procurar se informar sobre a bolsa do Programa de Ação Afirmativa. Obrigada.